Olá, meu irmão, minha irmã, estou aqui no Colégio Estela Maris, no auditório, onde vai acontecer o nosso retiro quaresmal, nos preparando para a celebração da Páscoa do Senhor. E aproveito para fazer um convite para você, caso você ainda não tenha se inscrito. O nosso retiro acontecerá no próximo domingo, dia 10 de março, a partir das 13h30 e terminará com a Santa Missa às 19h30, na Igreja Matriz de Magalhães. Teremos a graça de nos acompanhar neste retiro, o Padre William Fernandes, reitor do Seminário de Tubarão, que nos ajudará a entrarmos com profundidade no mistério da misericórdia de Deus, que deve encontrar sempre lugar no nosso coração. Seja bem-vindo, faça sua inscrição por meio da nossa secretaria paroquial, entre em contato comigo ou com nossas lideranças. Será uma alegria poder contar com a sua presença no nosso retiro quaresmal, nos preparando para a Páscoa de Jesus. Desde já, seja bem-vindo.